Fala gurizada, beleza? Hoje o Bike Check, Rupinagem 2015-16 com uma R1, mano, a bike tá massa. Esse é o vídeo, desculpa os erros e bora pro vídeo. Fala galera, não vou mostrar a cara. Vamos fazer um Bike Check de uma Rupinagem 2015, nos 26 e 27,5. Tá nos 26 e 27,5. 26, vamos começar pela frente. Pneu É um Chaiyong. Fala mais alto. Chaiyong Aro VMAX. Cubo Novatec 20mm. 20. Disco Marca diabo. marca diabo, quantos milímetros? É 120? 80, né? 180. É o pequenininho. Tá, suspensão É Reone bichada, babando. babando litros, olha isso. Só um pouquinho. Um pouquinho mesmo. Pé de vela. Pé de vela é uma Cira. Sério. Guia Guia é uma Oji. Oji, câmbio Aquaris. Claris, cassete. Deve ser daqueles. Não sei, acho que é 12. Tá, e cubo. É Radione. Trocador. Mas Shimano mesmo. As luvas. Não sei. Não sabe? Vai, deve ser aquelas velo. Não. Sem Sentec. Freio É um MT200 e um 446. MT200 e 446. O que tu tem a dizer sobre esses freios? Opa, não posso mostrar a cara, né? Pneu Stout Vamos fazer isso, 2.30 VMAX atrás, né? Absolute, canote. Esse banco aqui é Sense? Não sei. Deve ser Sense, só pelo coisa. O que mais que falta? Guidão. Puta merda, cara. Agora tem que fazer, mas é um... Não Quantos sei. milímetros, pelo menos? Ah, é 180. Opa, não sei sem querer. 180, mas nunca vi. Ah, não sei quanto que grão. Deve ser um 780. Mesa. É isso aí, mesmo é uma Truvativa. Truvative. É isso aí, né? Mostra o barulho do cubo. Pouco barulho, né? Cruzes. Não faz muito barulho. Bastante. Peraí. Esse foi o Bike Check, gurizada. Ao dono. Ele não queria que eu mostrasse ele, mas esse aí. Falou.